voor de stallingsuniform die tanto de youth en de open. Dus bij die drie jaar nu hebben we het proberen aan ons uniform nieuwe. En bij elke na nu hebben we altijd dos. Goed dat een uniform die wega. Je andere tijd is die training. Dank je zeker aan onze sponsors lang. Dank je aan Aruba Bank. Dank je aan Ecotech en Grant Thornton. Daarmee nu zijn algun goed anoniem. Nu zijn we heel erg blij dat we Miranda kon ons team tot een team basta grande de dames. 32 jogador, tá roupa, não tá vega. Deus nos dá roupa e agradecido, seguro, seguro, que nos porrega no nosso uniforme novo. Quanto tempo cabe o time aqui tentar existir e quanto vega você que ganha acaba? O time tem existido bastante, pera contei. Ano passado, nós ganhamos campeão, nós ganhamos campeão de youth, nós ganhamos diferentes premiações também, por ali, e damas também com diferentes prêmios na casa. Nós temos um coach que ganha prêmio de parte de open class, nós temos MVPs, goal getters, então nós estamos sumamente contentes nas damas, seguro que sim. Quanto dama e time consiste de DJ atualmente? Atualmente, nós temos 32 jogadores, temos 6 staff. Puta consiste de um head coach, assistant coach, meeting um líder, meeting um PR, puta faz parte de PR de Estrela Damas e me mesmo como líder de Damas. Sempre da qual nos está bisando nos varanos de Hopinang, é data varia Hopin, nos tem da mita de Jesus, nos está bem tendo open de 40 anos, então é data da varia, da qual nos está focando sobre o projeto parte de disciplina. Disciplina, dona turco tem ribefeld e amor para o futebol. Esse é o mais principal, Miranda, com o futebol, hopi e damas. E não estou muito conhecido em damas, não? Mas o time está grande e se nós coração um torneio de novo. Depois de quanto tempo você botar um uniforme novo ou cada campeonato, ou depois de cada ano você está saindo? Não, agora que depois de 2 anos, vamos estar total, em sua totalidade, depois de 3 anos, nós estamos back no uniforme novo. Por ali é damas, não? Tem hobby club que está ativo na diferentes bairros, então se você tem uma ambição para jogar futebol, toma contato com qualquer um de clube e siga a paixão, porque o futebol é o hobby hoje.